saltaría con fe y devoción a la mano. Amanhã eu venho de manhã nessa peru rainha, não vou ir agora. Venho amanhã, amanhã com calma aqui e vejo pra trocar. Chegaram a descobrir ela, é? A Machu Picchu ficou perdida, abandonada aproximadamente uns 400 anos. Imaginem, 400 anos, o mato, a vegetação cresceu e tomou. São as moradias, tá? Os patamares que a gente está olhando aqui na frente, eles não foram para a agricultura. Eles só trabalharam como muro de arrimo e contenção. Então não era para a agricultura, tá? Já que daqui a pouco eu vou mostrar onde que ficava o setor agrícola. Tinha um setor agrícola. Tinha. Martelo, cincelos, tá? Agora, para deixar o trabalho perfeito, a pedra perfeita, traziam areia, água e com outra pedra eles começavam a lixar, polimentar. Não pode passar essa linha. Não pode. Palha e madeira. Tá aqui, eu vou mostrar uma foto de como teria sido. A palavra Inca era só para quem? Para designar o quê? O rei, o imperador. Rio até aqui ficaria muito trabalhoso. Os Incas encontraram uma nascente natural de água lá na montanha Machu Picchu. Ô Dani, dá um oi pra mãe. Tudo bem? Tá gostando da vista? Então tá, mas vou desligar. Tchau. Tá, beijo. Olha aí, vem fora. Ah, ficou demais essa. Será que não tem nem ouro? Tinha, porque o braçalete. Agora a gente vai para o templo do Sinho Perfeito, só pedra com pedra. Onde fazia esse trabalho perfeito? O nono rei. Pachacuti. Pacha significa terra, Kuti é transformar, mudar. O transformador do universo, da terra. Isso, os Incas, eles viveram com harmonia com a natureza, é? Em harmonia. Estruturas. Ah, caíram com o tempo. Isso. Ah, tá. Então. Fala espanhol que daí ela passa pra... Tele... Interessante, né? Bem? Tem
uma estrutura à mão esquerda. A minha esquerda ali. Alguém morava lá para olhar para mim. Gente, olha que as pedras circulares são pintadas ali. E olha que também tem argolas. Sobretudo nas partes, na estrutura da parte alta. Ah, para fazer o telhado? Não, para amarrar os tetos. Lembra a estrutura dos tetos, os paus e a palha? Onde eles amarrariam os paus? Ali, para fixar o teto. Também é aquela pedra grande ali. Esta aqui? É. Esse é... Deixariam as oferendas, participariam de cerimônias e depois voltariam para os povos. Então, Machu Picchu era uma cidade sagrada naquela época, tá? Olha, esta é uma mega para os queixas. Boa, tá? Gente, aqui nos Andes só se cumprem, ou só temos duas estações, tá? A estação das chuvas e a estação de secas, tá? Gente, vocês sabem o que acontece o 21 de dezembro de cada ano para o hemisfério sul? Não. A muda desse tempo. Você não tinha hoje, né, Bernardo? Sim, claro, claro. Para conservar. Não era qualquer um. Não, não. Sacerdotes, astrônomos. Olha a parte da pedreira, hein? Só que falei que a cidade não foi terminada. Olha lá aquela família. Olha, tudo vai ser feito. Não pode ficar daquele jeito. Lembra, a gente ama. Até outro tempo. Representado pelo condor. Condor? É um pássaro grande, próprio dos Andes, é um ave. Mas a Estátua da Liberdade não é maravilha? Ah, mas eu acho legal. Você gosta? É que a ideia é eu tentar tatuar todo mundo. Una paradita. ¿Qué tal, chicos? ¿Hey? Yes, cool, why not? I'm just get you people say like that. Aqui nesta região, a folha de coca, claro. E ainda se cresce folha de coca aqui? Claro, sim, nesta região, um pouco mais baixo, aqui 2.400, 2.000 para baixo. Os incas esculpiram a rocha para dar um isso no nome dela, que significa dualidade. Lembra? Dia e noite. Para eles as montanhas tinham vida, foram seres protetores deles. Oferendas, e aqui um espaço para quê? Para fazer as cerimônias. Então, a rocha sagrada, a representação da montanha. Então, as montanhas tinham vida, foram seres. Cerimônia. Imagine pela noite, seria muito bacana, né? Mas tá proibido, é? Tá proibido. Mas eles ficam aí no meio do mato. Ah, sim, eles comem pela noite, sabe?
Eu acho que foram os turistas argentinos, lá antes dessa pandemia. Eu sei que no Rio de Janeiro quem faz direto... Primeira noite no templo do sol. Ao lado, né? Nada? Foram. Ah, sim? Sim, claro. Puma tem? Não, Puma não. Puma sobretudo mora... Esse já vai ter... Onça é típica lá do Brasil. Esse já vai encontrar já na floresta baixa. Esta é floresta alta. Aqui, ó. A onça é típica de lá. Não. A floresta... Aqui é só o início, tá? Sim. E já chegou a ver algum urso? Não. Mas você, se vai no YouTube, você coloca urso de óculos Machu Picchu, osso de anteojos em Machu Picchu, você vai encontrar ali. Aquilo ali era alguma coisa deles? Não, mas tem o pessoal que vai fazer uma manutenção onde se utiliza todas as ferramentas. Coisa redonda. Dois anos e não, a trilha você não se desfez, né? Obviamente, agora se faz trabalho de manutenção. Aquele passeio de 4 dias, 3 noites, a trilha ainda, tudo sugiro. E por quê? Para fazer a biológica. Imagina se a gente tivesse só comprado o ingresso. Ah, daí vem de van. E aí liga lá a trilha elétrica. E daí chega a pé 2 horas. 2 horas mais ou menos pra chegar aqui. Sim. Uau, uma água escalinha. Pra retornar com essa van, eles pegam um contato e retornam. Desce de ônibus. A minha vida vem assim. Eles só indicam para o motorista: o cara, deixa minha mão no ponte ruínas lá embaixo, o ponte que a gente cruzou, para evitar normalmente chegar de lá e voltar. Economiza no valor do trilho. Eu paguei $130. E daí volta? E de volta. Imagina. E de volta paga 120 soles, né? Sim, 60, 120 soles. É bastante diferença, não. Todo esse setor não era onde morou a classe baixa. A classe baixa? Né? Sim. O povo. Aqueles caras que faziam... Chove muito, fecha o parque? Não, nós cabemos, mas a neblina... Es que afecta el lugar. Às vezes é só... Olha, por exemplo, aqui. Gente, este lugar é conhecido como a Casa das Virgens do Sol. E quem não foram as Virgens do Sol? As meninas mais bonitas naquela época, as mamaconas, as mulheres, eram encarregadas de dar educação. Educação em que sentido? Formá-los para participar de cerimônias religiosas, a preparação da ticha. Fizeram o mesmo, né? Então, era assim, o Inca era casada com a mesma irmã. Mas só para ter o filho. Não Sim. precisava ser especificamente a mulher. Isso. Então, por isso que eles não tiveram esse tipo de problema de formação. Pela umidade, e o árvore cresceu. Pisonai é o nome dele. Tem árvores antigas, tem árvores que duram 200, 300 anos. E olha aqui. Classe alta. Nos estudos feitos ao seguinte, essas pessoas, na vida deles, não haviam feito trabalho pesado, então não eram agricultores, não foram construtores, então era... Oi, é caro que estou usando da vacina ainda, também ontem.